Podcast. Fala pessoal, Reinaldo Siloto passando aqui rapidinho, só para lembrar que lá no nosso site oficial do Totus Developers você encontra muita informação sobre as tecnologias utilizadas dentro da Totus, além de muitos links interessantes, inclusive para todos os episódios deste podcast, além do link para o nosso Slack oficial. Então anota aí, developers.totus.com. Agora sim, vamos direto para o nosso episódio. E aí, developers, estamos de volta com mais um podcast incrível, mais um videocast, né? Porque estamos nos vendo aqui, ao meu lado aqui o Alex Soares. Bem-vindo, Alex. O assunto hoje sobre design. Isso aí, né, Alex? Conta um pouquinho para a gente como que é esse termo, esse assunto aí. Show, Rafael, obrigado aí por estar me recebendo. Cara, design acho que hoje é muito amplo, né? Ele acaba indo para vários caminhos. O mercado de tecnologia abraçou bastante, principalmente quando a gente fala de UX design. Então, e aí dentro do UX design a gente tem um guarda-chuva, né, enorme de várias disciplinas que atuam relacionado a esse termo, né, UX design. Mas o design ele já vem ali desde o começo do século passado. A gente já começa a ter primeiro a revolução industrial, aí tem depois ali os artesãos trabalhando em cima dos produtos, até que a gente chega na Bauhaus, que é uma das principais escolas que fermentam o design como um movimento, de fato. Aí a gente tem a Segunda Guerra, que acaba impactando na Bauhaus não existir mais, depois a gente vem com a Escola de Um, aí a gente tem os primeiros designers do Brasil indo estudar nessa escola, igual o Alexandre Wallner, que, para quem não liga o nome à pessoa, é o primeiro designer a fazer uma identidade visual para o Itaú, né? Ele cria o logo do Itaú e tudo mais, e aí o design começa a se analisar, ir muito para as agências de publicidade, até chegar no mercado de tecnologia, que na onde eu me insero hoje aí, né, com o pessoal da TOTS, atuando com a experiência do usuário. Isso que eu ia falar. Nunca antes na história desse país fizeram um resumo tão rápido, tão perfeito, tão completo como o Alex fez agora para a gente neste podcast. Muito bom, Alex. Fantástico. O Alex, então, é design lead na TOTS, né, e autor de um livro também incrível sobre neurociência, desse assunto também, né? Daqui a pouco a gente fala sobre isso. Já que você já se introduziu em relação à sua experiência na TOTS, Alex, fala pra gente um pouquinho da sua trajetória, né, no design e também sobre qual que é o seu campo hoje de atuação na TOTS. Legal. Cara, eu sempre gostei de desenhar, né? Meu pai é artista plástico, então tive isso dentro de casa, né? Até hoje sempre tem um caderninho aqui, ó, me acompanha, que eu faço meus desenhinhos e tal. Não pode faltar, minhas anotações, né, também. Sim, sempre, cara. E aí, sempre gostei disso, mas aí chega nos anos 2000, você tinha que trabalhar com computador, não importasse com quem. Exatamente. Era a época que o computador era meio amarelado ainda, né? A gente usava a manivela para fazer ele acontecer ali. Era o discado ainda, né? Aquele discado. Tava a internet discada, depois veio a internet com banda larga, mas enfim, aí começa a entregar a idade. E aí eu fui já ali trabalhar como instrutor de informática, né, já atuando nesse meio, isso me levou a fazer ciência da computação depois. Eu tive a oportunidade de desenvolver também. Então, que legal. Eu programei em Visual Basic, Delphi, enfim, vou entregando a idade, vou falando aqui. Embora hoje ainda tenha, né, bastante gente. Sim, tem. Cobol também ou não? Cobol não. Só Delphi, ainda não. Quase que eu cheguei no cartão perfurado. Olha só, sim. E aí, mas eu sempre gostei de desenhar e tudo mais, e isso ainda continuava me acompanhando, mesmo eu já trabalhando ali um pouquinho com desenvolvimento e tal. E aí, no terceiro ano de ciência da computação, um belo dia eu estava ouvindo um podcast também. Na época ainda não se ouvia tanto podcast, e tinha alguns, né? E eu ouvi o B9, e o B9 falava muito ainda de mercado, de agências, de publicidade, e falou muito sobre a formação de design. Eu falei, poxa vida,
Que legal, né? Será que tem isso aqui em Ribeirão Preto? Aí fui procurar em Ribeirão Preto, achei uma escola que tinha isso. Falei, cara, então é uma profissão que as pessoas pagam pelo desenho, né? Sim. Você não precisa só desenhar e entregar, né? Porque desenhista tem um pouco disso, né? Pô, você vai lá, desenha, é sua obrigação fazer desenhos para o mundo. aí eu falei, poxa, então eu quero fazer esse curso também. Só que isso terceiro era ciência da computação, resolvi terminar a ciência da computação e depois fazer essa imersão no curso de design. E aí foi literalmente uma semana depois que eu concluí ciência da computação, eu já fui fazer esse curso. Me apaixonei pela área, conheci várias disciplinas, conheci sobre tipografia, teoria das cores, ainda bem no aspecto do design gráfico, mas eu já vi também algumas disciplinas que ligavam à inovação, como o próprio design thinking, arquitetura da informação, o termo X ainda nem se falava tanto, então falava sobre design digital e arquitetura da informação. Aí eu falei, poxa, acho que é isso, é por aqui que eu quero ir. E aí começa a aparecer as startups. Aí das startups eu fui atuar nelas, né? Não tive a oportunidade de atuar em algumas. E aí, numa delas, a gente trabalhava com uma plataforma de e-commerce, foi a primeira vez que eu escuto o termo UX Design. E aí eu fui procurar mais sobre esse tema, conheci os livros do Norma, conheci o livro do Nielsen também, as revistas de Nielsen. Fui procurar cursos, aí aqui em Ribeirão ainda não tinha muito, eu tive que ir para São Paulo e fazia vários bate-volta em São Paulo para fazer cursos lá. E aí fui aprendendo muita teoria e aplicando a prática, vendo o que dava certo. E aí, nisso, comecei a ganhar um repertório, uma bagagem, até que eu cheguei num lugar que chamava Com5. Esse lugar... Sim, perfeito. Exatamente. Esse lugar, ele tinha o propósito ali de fazer tecnologia para supermercadista. Então, tudo que envolve tecnologia para supermercados, desde a compra do produto, a parte de back-office, até chegar lá, né, no canais de venda, passando por operações, tudo mais, tudo que existe tecnologia para isso, a Com5 desenvolvia. E aí eu cheguei na Com5 com esse desafio de trazer o design ali como uma disciplina para olhar para a experiência do usuário, dos produtos que a gente fornecia. Um baita desafio, por sinal. Sim, e acoplado a isso também, já pensar em design system, pensar em vários assuntos mais complexos relacionados à experiência do usuário. Aí eu cheguei, 2 meses depois a TOTVS comprou a Com5. Tá explicado, então, como foi parar na TOTVS. Exato, cara. Mas, assim, foi bem legal também, porque a TOTVS já estava com uma cultura bem, bem bacana de agilidade e já tinha também times de designers espalhados por toda a TOTVS, né? Eu cheguei, eu era eu sozinho e, de repente, tinha 100 amiguinhos para bater papo, para trocar ideias, né? E trazer o design à tona. E aí, a partir disso, começamos ainda, né? Por mais que tivesse toda essa galera, ainda era eu ali no segmento ali de varejo supermercadista. E aí eu tive a oportunidade de estar criando esse departamento junto com várias pessoas que me ajudaram bastante. Então, inicialmente, eu apostei muito em trazer workshops de experimentação de design, porque para mim faz muito mais sentido do que eu colocar um monte de slide lá falando que colar post-it na parede é legal, né? Então, acho que não é por aí. Acho que a pessoa tem que colocar a mão na massa e entender que para que serve tudo isso que a gente está falando. Por que a gente gasta tanto assim com a 3M, né? Sim, exatamente. E aí a gente começou a fazer alguns projetos com alguns POs que foram meio que key users ali da nossa abordagem de design. E aí a gente começou a fazer alguns cases. Esses cases a gente começou a demonstrar ali no segmento que a gente estava atuando. E aí isso começou no boca a boca, as pessoas quererem mais projetos. Aí falou, poxa, então chegou a hora da gente aumentar o time. Aí foi quando a gente trouxe mais pessoas de design e a gente foi construindo o que a gente pode falar, a nossa squad de UX ali, sim, que tem presente hoje em supermercados ali. E aí foi bem legal, cara, porque o que é bacana disso tudo? Por mais que tinha o desafio de trazer toda essa cultura, ainda era uma página em branco, né? Então, a gente poderia estar construindo a disciplina realmente ali do zero, né? Uhum. É algo que, assim, era inimaginável um tempo atrás, né? De fazer essa associação de design com o desenvolvimento de software, por exemplo, né? E é baseado nisso que eu quero fazer essa pergunta agora. Como é que você descreveria, então, a importância do design no desenvolvimento de software?
Legal. Eu gosto muito de trazer como fundamento uma fala do Arnold Norman, que é um dos pioneiros mesmo de experiência do usuário e atua como professor, como pesquisador, relacionado à psicologia de consumo e tudo mais. Mas ele também atuou na Apple, né? Então, Apple, que é uma grande referência de design e tecnologia, ele teve a oportunidade de trabalhar lá também. E hoje ele está por detrás, junto com o Nielsen ali, do Nielsen Norman Group, que é uma instituição gigantesca. As empresas pagam para fazer pesquisas enormes, né? Principalmente sobre a experiência das pessoas com produtos e serviços, e eles também acabam dando algumas certificações, tá? Então, assim, é uma instituição bem, bem impactante assim, no mercado para quem atua com experiência do usuário. E o Norman, ele fala muito que o design que trata de experiência do usuário tem que sempre olhar para o todo, né? Porque a experiência é o todo, e a experiência ela pode ser boa ou ruim, né? Então, fazer um exemplo de um designer aqui do Brasil que é bem legal, que é o Daniel Furtado, tem um canal, o XNow, que é bem legal também, que fala sobre experiência do usuário, e ele dá um exemplo bacana sobre isso. Ele traz muito aquele sachêzinho do ketchup, e quando a gente tenta abrir a lanchonete, poxa, a gente tenta rasgar, tenta abrir com o dente, tenta passar maçarico, aquele negócio não abre. E aí algumas empresas, né, algumas lanchonetes, tentam resolver essa questão da experiência do sachê. Então, algumas colocam aquelas giletes, né, para o pessoal passar ali, sachê, cortar. Só que aí espirra ketchup para tudo lado. Mas, assim, é alguém pensando nessa experiência que hoje é ruim de cortar no sachê, tentando ver outras possibilidades dessa experiência melhorar. Né? Então, é um tipo de solução, né? Pode ser frágil ainda, né, mas... Né? Exatamente. Então, a gente meio que faz isso aqui também com tecnologia. Então, a gente sabe que a gente tem um hard skill enorme em cima disso, né? Que a gente entende bastante tecnologia, mas olhando para a operação, para o negócio do nosso cliente, né? B2B, né? Como é que a gente consegue olhar para a operação dele, entender como essa operação funciona e como é que a gente pode ajudar com tecnologia, que é o nosso principal recurso. Então, a gente faz o entendimento em cima disso com design, e aí o que é importante? Como eu disse antes, a experiência está no todo, não está só num aplicativo, na interface do aplicativo, ela está no todo. Então, quando a gente vai pensar em projetos de design, nunca é só uma pessoa de design que vai estar lá fazendo o projeto. Vai ter uma pessoa de negócio, vai ter uma pessoa de tecnologia, desenvolvimento, pensando nessa experiência como um todo, e a gente, como designers, a gente facilita para que esse projeto aconteça, mas todo mundo ali é corresponsável pela experiência que a gente está entregando. E aí a gente... Nós juntos ali, a gente vai entender o que está acontecendo através de pesquisa, entendemos isso, levamos essa coleta para ideação, aí a gente dá as nossas perspectivas ali na ideação, né, baseado no repertório de cada um, então cada um vai ter um entendimento um pouco diferente por conta do seu background, mas o que é legal? A gente consegue trazer a visão nossa interna, a gente consegue trazer até, às vezes, o nosso próprio cliente para co-criar junto com a gente, e aí, a partir disso, a gente entende ali qual a ideia que faz mais sentido e a gente vai prototipar. Por que a gente vai prototipar? Porque a gente entende que o recurso o custo é menor, né? E aí, para quem entender um pouco como é que a gente faz essa questão do protótipo, acho que um bom exemplo disso é, não sei se a galera que está vendo aqui já assistiu o filme The Founder, ou Fome de Poder, que conta a história do McDonald's. No meio do filme, eles prototipam uma cozinha lá para entregar os pedidos mais rápidos, porque existia uma dor que as lanchonetes demoravam para entregar os pedidos, e eles prototipam ali numa quadra de tênis com giz, como é que poderia ser uma cozinha que ajudasse eles a prepararem o pedido mais rápido. Se eles fossem fazer isso direto na cozinha, eles iam ter que ficar mexendo a cozinha, ia demorar para entender se aquilo está funcionando ou não, porque eles iam ter que atender clientes primeiro. Enfim, com um protótipo eles conseguiram já validar isso, né, de uma maneira mais rápida, mais eficiente. A gente faz a mesma coisa aqui, né? Então a gente vai lá, desenha, vê como é que aquilo está funcionando, mas ainda não é entregável final. Tem um desenvolvedor ainda já colocando a mão na massa ali, codando. A gente primeiro entende se aquela ideia faz sentido, ela fazendo sentido, ela entregando o valor. Aí a gente leva para a produção e aí entra o pessoal de desenvolvimento. Mas até essa interação do design passar também esse projeto para o desenvolvimento, também a gente utiliza de vários recursos, como especificação de elementos, né? A gente precisa ter uma boa noção ali de HTML, CSS, né, e várias outras tecnologias para a gente conseguir passar isso da melhor maneira possível ali para quem vai atuar com o front-end, principalmente do sistema, né?
Ou seja, duas coisas, né? Primeira, não a rotina, né? Com certeza não. Não. E a segunda é que é um trabalho feito a várias mãos, né? Não é só quatro mãos, são dezenas de mãos, porque é um trabalho muito delicado, assim, no sentido de que é preciso ver ponto a ponto ali, né? Sim, cara, é importante que tenha essas visões, essas perspectivas, para a gente sempre juntar. Eu gosto muito de pensar num diagrama que ele junta sempre a necessidade, que aí o designer ele ajuda a entender qual que é a necessidade, as barreiras que impactam essa necessidade. A gente precisa entender sobre negócio, então como é que a gente pensa em negócio do que a gente está fazendo aqui, e a gente precisa entender a viabilidade, que aí entra muito a tecnologia. Então, com quais tipos de tecnologia a gente atua aqui, com quais tipos de síntese, linguagens a gente atua aqui, para entender os nossos recursos e entregar isso ali como um produto depois, como um serviço para os nossos clientes, para quem vai utilizar de fato, né, esse produto e serviço. Excelente explicação, fantástico. E já que você já deu esse spoiler, né, de como é que é esse dia a dia e essas várias mãos, dezenas de mãos juntos, trabalhando colaborativamente, como é que é esse processo, então, essa colaboração, né, entre designers e os profissionais de todo esse ecossistema, digamos assim, né, de desenvolvimento de software, ou seja, desenvolvedores, agilistas, POs, como é que é isso? Legal. Aqui a gente atua muito por projetos, né? Então, a gente recebe primeiro ali um projeto. Na verdade, a gente tem várias atuações. Uma delas é as iniciativas junto com os POs. Então, os POs, eles têm algum projeto que eles querem colocar de pé, mas eles ainda precisam entender um pouco mais sobre isso, eles querem entender como é que é a experiência daquele tema, daquela iniciativa que ele quer tratar ainda. Então, ele quer fazer realmente um discovery daquilo que ele tem ainda com muitas hipóteses. Então, a gente vai lá, ajuda ele nessa primeira parte com pesquisa, e aí o que é legal a gente pensar? Quando a gente fala pesquisa, a gente não sai da pesquisa com uma solução, a gente sai da pesquisa com uma coleta, com um entendimento, né? E aí a gente entrevista o usuário, entende ali quem são os perfis que a gente quer conversar, e a partir disso a gente vai fazer as entrevistas em profundidade, entende mais sobre aquele cenário, tenta fazer muitas das perguntas sem enviesar também, que isso é algo muito importante, né? Eu sempre trago o exemplo, né? É diferente quando você pergunta para uma pessoa assim: poxa, chocolate branco é muito gostoso, não é verdade? Pô, já estou falando que chocolate branco é muito gostoso, né? Então, induzindo uma resposta. Exatamente. Então é importante que eu traga ali: poxa, qual que é o seu sentimento sobre chocolate branco? Aqui a pessoa já está mais aberta para falar o que ela realmente pensa. Então a gente entende, né? Tem todo esse cuidado de não enviesar para a gente conseguir uma boa coleta e aí ter realmente o entendimento de quais são os ganhos desejáveis, de quais são as dores que as pessoas têm sobre aquele tema. Aí, a partir disso, a gente leva toda essa coleta ali para a ideação. Aí, a gente faz ali essas sessões de ideação com multidisciplinar, com vários tipos de pessoas. E aí, num primeiro momento, a gente utiliza bem ali o duplo diamante do design thinking, porque geralmente a gente atua com inovação aqui. Então, para a gente, o design thinking funciona muito bem. E aí, a gente, primeiro, vai divergir, então vai gerar várias ideias ali, e aí um exemplo que é bacana para o pessoal ter isso de uma maneira bem, bem visual, tem os Imagineers da Disney, né, que tem até acho que um documentário na Disney, conta um pouco sobre eles, mas o que é legal pensar? Quando eles vão gerar ali as ideias para as atrações dos parques da Disney, eles geram as ideias mais mirabolantes que existem. Eles não estão pensando ainda muito sobre tecnologia, não estão pensando ainda muito sobre recursos, sobre grana, né? Mas sim nas ideias. Depois eles vão lapidar. Então, beleza, não dá para fazer isso aqui, que é muito fora da caixinha, mas dá para a gente lapidar e fazer algo desse jeito aqui. Então, pegou aquela base, que era mirabolante, e conseguiu converter para algo que era mais palpável. No design thinking, ali, quando a gente vai idear, a gente faz um pouco parecido, né? Então, a gente vai lá, gera um monte de ideias e depois a gente vai entendendo. Ah, poxa, isso aqui funciona como negócio, isso aqui realmente vai atender as necessidades do nosso usuário, vai tirar as barreiras dele, vai trazer ganhos. E aí, a gente vai fazendo toda essa análise até a gente chegar numa ideia. Pô, chegamos numa ideia, é essa ideia aqui que a gente vai tocar para frente. Aí, a gente vai entender se essa ideia realmente para de pé. Aí a gente vai para um protótipo de conceito, que aí é bem o exemplo do McDonald's lá.
Fez sentido? Vamos testar agora a usabilidade daquilo. Aí já faz um protótipo com uma fidelidade um pouco maior, entende qual é a posição dos elementos, né? Se vai ter botões, se vai ter ilustração, se vai ter ícones. E aí a gente vai lá e faz o teste disso de novo. Pô, deu certo. Aí a gente vai para o protótipo final, que aí é muito próximo já do que sairia ali do time de desenvolvimento. Aí com isso a gente faz esse entregado final. Esse é um dos fluxos que a gente trabalha, mas a gente pode até ajudar PMs a ter visão de médio a longo prazo do produto. Aí eu entregava um protótipo, um relatório dessa visão de produto, né? Uhum. A gente pode fazer, ajudar ali a nossa estrutura a pensar em objetivos e diretrizes para 2025, que vai nos direcionar para que a gente vai trabalhar no ano, pensando em estratégia de produto, pensando em estratégia até do próprio segmento como um todo. Então, assim, a gente atua em vários locais, né? Seja projetos mais estratégicos, seja projetos mais operacionais, mas o design sempre como um meio, né? Assim como a tecnologia, né? O design também como Sim. um meio para a gente chegar ali no impactar a vida das pessoas de maneira positiva, de maneira melhor, né? E trazer melhores experiências também com isso. Você citou um passo a passo, digamos assim, até chegar numa entrega, né? Quanto tempo duraria esse processo todo, numa média? Eu sei que varia de caso a caso, de projeto a projeto, de produto a produto, mas uma média, assim, mais ou menos. Geralmente, esses dias que a gente faz nas iniciativas ali é uns dois meses e pouco, mais ou menos. Agora, tem projetos que é mais complexo, então esses projetos de estratégia, por exemplo, de objetivo diretrizes, a gente roda uns 6 meses com ele, assim, Sim, né, em paralelo com outras atividades das pessoas, mas ele é bem mais complexo. O projeto lá que a gente apoia os PMs, olhando a proposta de valor que a gente está entregando, aí ele já é mais ou menos uns 3 meses. Então, assim, vai depender muito do que a gente vai entregar e também da agenda das pessoas, que a agenda hoje é fascinante. Exatamente. Mas o que deixa um projeto mais complexo e consequentemente, mais demorado para ser feita essa entrega, né? Quais seriam esses itens que acabam deixando essa complexidade aflorar? Eu acho que o que deixa até um projeto mais complexo é o nível de investigação que a gente vai ter que fazer. Então, por exemplo, se a gente vai fazer um projeto que a gente quer visar um produto a médio e longo prazo. São N perfis impactados que a gente vai ter que entrevistar, que a gente vai ter que conversar. Depois vai dar um trabalhão danado para a gente analisar todos esses dados, todas essas coletas, para identificar os padrões de comportamento dessa coleta também. E aí depois a gente vai analisar pela nossa visão de estratégia mesmo, vai entender quais são as oportunidades que a gente tem para atuar. Isso também já é uma análise bem mais complexa. Então, assim, depende muito do entregável que a gente quer fazer, qual é o objetivo que a gente quer chegar. E aí, dependendo desse objetivo, pode ser que tenha muito mais pessoas envolvidas que a gente vai ter que analisar e investigar para trazer esse conhecimento à tona antes até mesmo de idear. E aí, acho que é isso que vai tornando algo mais complexo ou não, né? Ah, entendi. Alex, você é autor do livro Design com Neurociência, né? Como é que a neurociência pode influenciar o design? Legal. Pergunta de $1 milhão. Legal. É bom falar como é que surgiu esse livro também. Acho que é bacana. Ah, boa. Fica à vontade, pode falar. Eu fui em 2018 num evento que tem em Santa Rita do Sapucaí, que chama Hacktown. Esse evento é muito legal, é um dos eventos, talvez um dos mais legais que eu já fui aqui no Brasil. Ele tem de Minas, né? Isso. E ele tem muitos moldes do SXSW, né? Ele tem a mesma vibe ali. E a ideia é que, logicamente, o maior público que vai é a galera de tecnologia, porque tem muita palestra de tecnologia, grandes empresas vão lá fazer palestras também. Então, até o pessoal do Google tem uma casa lá, que eles fazem palestra o dia inteiro lá. Mas ele também explora uma diversidade grande de outros assuntos, como design, como mercado da música, gastronomia. Se você quiser parar de ver palestra e quer fazer uma sessão de meditação, vai ter lá. Então, assim, é muito diverso. E você que monta o roteiro do que você quer ver, do que você quer fazer. E chama Hacktown porque acontece na cidade toda. Logicamente, é motivado pela
pela galera da faculdade lá da Inatel, que é enorme e é o que movimenta também Santa Rita do Sapucaí. Sim. Mas acontece na cidade toda. E eu fui palestrar lá em 2018 e eu tive a oportunidade depois de assistir algumas palestras, de conhecer mais sobre o evento e assistir uma palestra sobre neurociência. E aí, nessa palestra, o objetivo dela era trazer como as neurociências impactavam no nosso dia a dia, através de produtos, de serviços. Eu falei, cara, que genial. E era uma época que eu estava bem imerso em estudar sobre pesquisa em design. E falei, poxa, tem tudo a ver, né? Porque o próprio design já é multidisciplinar, já sim, tem vários impactos de disciplinas diferentes. Então, você tem ali história da arte, você tem antropologia, você tem psicologia, você tem a tecnologia, um monte de coisa misturada. Falei, pô, vamos jogar mais uma pitada aí agora de neurociência, né? E aí eu fui procurar mais sobre o assunto, eu encontrei o livro de uma neurocientista brasileira chamada Carla Tipo. E aí, esse livro, ela traz com muita didática um assunto que é muito complexo, que é muito acadêmico, e ela consegue trazer de uma maneira muito didática ali, principalmente os fundamentos das neurociências. E eu me apaixonei, fui procurar uma pós sobre o assunto, eu achei a pós da PUC do Rio Grande do Sul. E aí eu já sabia que eu ia chegar nessa pós, e assim, é uma pós focada para a área da saúde. Então, eu, de designer, de, sei lá, umas 3-4 pessoas que não eram da área, o resto era tudo psicólogo. Que é bom, né? Porque na hora que você termina a aula, você tá perguntando o que você vai fazer agora, você fala com o psicólogo para já, pra já resolver sua vida ali, né? Já faz uma terapia. Caminho, E aí, da pós, mas assim, em algumas matérias, eu sabia que eu conseguiria entender mais sobre os fundamentos da neurociência. Né? Outras não, outras já eram mais focadas na saúde mesmo. E aí, dessas matérias que eu consegui tirar muito proveito, eu falei, poxa, eu quero converter isso para o design. Eu sabia que não ia ter uma matéria lá, design com neurociência, mas eu achava que daria para trazer isso para o design. E aí, disso, foi meu trabalho de conclusão de curso foi esse tema, né, design com neurociências. E aí, logo depois, a gente transformou esse TCC no livro, né, no design com neurociências, publicado pela Casa do Código em 2022. E aí, por que que eu vi sentido, né? Qual que era a maior conexão que eu vi ali com as neurociências? Falar sobre comportamento humano e trazer essas disciplinas com psicologia e neurociências não é algo novo. Fora do Brasil, já tem bastante gente fazendo, chama-se isso de design comportamental. E tem grandes players que já investem muito nesse tema, né? Que já contratam cientistas para fazer estudos, para fazer experimentos e gerar coletas ali que depois podem ser utilizados como insights para desenvolvimento de produtos. Então, Google já investe nisso, Microsoft já investe nisso, então, bastante gente. E aí eu achei que aqui no Brasil, acho que a gente está um pouco longe ainda desse investimento de contratar cientistas, né, para fazer esse tipo de pesquisa, mas eu falei, poxa, a gente pode aproveitar esses estudos, e a academia gera muito estudo. Então, um primeiro momento ali, a gente poderia aproveitar esses estudos que já são feitos, que estão disponíveis para a gente como meio de pesquisa também, que a gente chama de pesquisas secundárias, e acoplar nos nossos projetos no dia a dia, e aí trazer o comportamento humano à tona, porque eu sempre penso que quando a gente traz comportamento humano, a gente está falando da pessoa em si, do lado mais humanizado do negócio. Quando a gente fala de uma pessoa navegando num aplicativo, num site, beleza, a gente também está falando de comportamento, mas ainda num aspecto superficial do negócio. É. A gente está falando o que acontece, mas não necessariamente o porquê que acontece. E aí eu acho que trazer mais esses aspectos de entender como é que o nosso sistema nervoso é formado, como é que a gente acaba sendo impactado por coisas do nosso dia a dia, e isso reflete nas nossas tomadas de decisão, tudo isso vai sendo construído com o tempo. E aí a gente consegue trazer essas ciências para nos ajudar a entender mais sobre os motivadores da gente fazer o que a gente faz no dia a dia. Então, esse é um tema que eu acho que é muito importante, e o outro é muito sobre refletir por que a gente faz as coisas dos nossos processos de design, né? Sim. Por que eu comecei a ver, principalmente ali em meados de 2020, 2019, 2020, 2021, um boom do X-Design, então um monte de empresa contratando um monte de pessoas para formar times de design, e aí essas pessoas, geralmente, elas passaram por cursos mais rápidos, que é legal, que eu acho que é super importante ter
Mas muitas vezes cursos mais rápidos que dão um processo ali para a pessoa experimentar, mas quem acaba indo estudar lá começa a levar que aquilo é o design por si só, né? A receita de bolo, não é. Né? O curso é não é aprofundado, né? Exato, o curso é sempre introdutório, o curso é sempre um pontapé inicial para que você depois venha estudar mais, venha investigar mais. É igual o curso de ciência da computação, você aprende lá uma síntese, uma linguagem, mas depois você vai se aprofundar, você vai melhorar a sua lógica, e isso é no dia a dia, né? Eu penso que no design é a mesma coisa. E o livro é muito para isso também, para as pessoas entenderem os motivadores, os porquês da gente fazer determinados processos, para que quando um processo não funcionar, que por mais que a gente tenha, e é importante, a gente tenha processos desenhados para a gente conseguir trabalhar no dia a dia, até para pessoas novas que entrarem no time, conseguir entender qual que é o nosso processo aqui e tudo mais, é importante que a gente também saiba se adaptar, porque muitas vezes o processo pode não funcionar. E aí, o que você vai fazer? Qual que é a melhor escolha? Qual que é a melhor ferramenta, a melhor abordagem? A gente precisa entender de comportamento humano para isso. Então, a gente traz neurociência e psicologia para nos ajudar. Até porque é muito bom você falar sobre isso, porque é um conteúdo tão rico, né? Tão aprofundado, tão profundo mesmo, essa palavra, sobre a neurociência, nesse fit com o design, que casa muito bem com o objetivo que é focar no usuário, focar no cliente, né? Então, tendo isso em mãos, é uma joia que você tem que lapidar cada dia. Você sabe como o seu cliente está agindo e o que você precisa fazer de produto para poder atingi-lo ou convencê-lo. Não é fácil, né? Não é fácil. Tudo isso que eu estou contando parece que é um conto de fadas, mas no dia a dia não é fácil, porque a gente vai ter que lidar com as pessoas, entender como é que as pessoas pensam sobre determinados assuntos e como, mais importante ainda, né, como a gente consegue colocar essas pessoas na mesma página. Exato. Então, é difícil tanto facilitar para que os projetos aconteçam dessa maneira, como também conseguir o objetivo, que é entregar melhores experiências para as pessoas. E aí, conseguir esse objetivo também vai um tempo, porque existe uma descoberta que não é nada superficial, precisa realmente se aprofundar no tema para a gente entender. E quando a gente fala de descoberta, muitas vezes a gente acha que é perguntas, é formulários, é questionários. Não, é observar também. A gente precisa observar o que as pessoas estão fazendo, como elas estão comportamento, se comportando. Exato. E entender qual que é o padrão disso, né? Afinal de contas, é um produto. Então, o produto ele precisa ser aderente para N pessoas, né? Não só para uma pessoa específica. Alex, me dá alguns exemplos, então, vai de como o conhecimento em neurociência pode melhorar a usabilidade, digamos assim, né, de um produto. Eu acho que um dos exemplos que a gente pode trazer aqui, que é bem, bem visual, vou trazer dois exemplos, um exemplo um pouco mais complexo e um exemplo que eu acho que é mais comum para todo mundo no dia a dia. Mas acho que o mais comum é o e-commerce, né? Acho que o e-commerce ele está bem nítido ali, como ele é pensado para você clicar, para te chamar a atenção, né? Então, desde a imagem bem tratada, que te chame a atenção, que faça você ter memórias afetivas. Então, por exemplo, um e-commerce que você vai pedir, sei lá, um delivery. Então, ali você vai ver a foto de uma comida, você vai ver, poxa, que comida bonita, nossa, está fazendo eu comer com os olhos, já faz eu lembrar de eu ter comido isso, sei lá, há um mês, dois meses atrás, eu quero comer isso de novo, quero ter essa experiência de novo. Até cores, então um botão que vai te chamar a atenção para você clicar lá e já colocar no carrinho de compra, né? Como é que está distribuído as informações sobre aquele produto. Então, tudo isso mexe com gatilhos emocionais da gente para que a gente venha consumir esses produtos. Agora, um exemplo um pouco mais complexo, existe até produtos que são motivados pelas neurociências. Tem um produto chamado Halo Sports, que ele é um fone de ouvido, que ele tem alguns sensores que eles emitem sinais elétricos para ajudar você a melhorar sua aprendizagem. Em 2016, é muito legal, cara. Em 2016, o nadador, campeão de quase tudo da natação, Michael Phelps, ele estava usando esse fone. E aí, como é que ele funciona? Vamos pensar no nosso cérebro. Nosso cérebro tem ali os neurônios, que fazem parte de todo o nosso sistema nervoso. E aí, quando a gente está aprendendo alguma coisa, por exemplo, a natação, a gente está aprendendo os movimentos e tudo mais,
a gente começa a ligar esses neurônios, né, que atua com o nosso sistema motor, né, que atua com as nossas tomadas de decisão, e aí a gente vai formando esses caminhos dentro do nosso sistema nervoso. É, para formar esses caminhos, a gente tem os neurotransmissores, que fazem essa conexão dos neurônios, que a gente chama de sinapse. Uhum. E aí, a partir do momento que a gente começa a ligar esses neurônios, quanto mais a gente conseguir fazer esses caminhos, melhor fica a nossa aprendizagem. É igual a gente pensar num caminho dentro de uma mata. Então, a gente tem um caminho que alguém corta lá, e aí quanto mais pessoas passarem por esse caminho, maior evidência vai estar esse caminho lá dentro da mata. Mesma coisa com a ligação de neurônios. E aí, esse fone, ele dispara alguns sinais elétricos para ajudar a formar esses caminhos de neurônios. Então, você consegue fazer essa formação de caminhos de uma maneira mais rápida. E aí é quando a gente tem esse fone sendo utilizado por atletas, como o Michael Phelps, até na época foi discutido se isso não era doping, né, e tal. Sim, Mas acho que é normal, né, que se tenha essa discussão, acho que toda tecnologia, quando surge, acaba sendo normal que isso aconteça. Mas já existe um produto que é motivado pelas neurociências já atuando na vida das pessoas, né, e começou com os atletas, mas hoje já está sendo utilizado por músicos, né, por pessoas que querem se concentrar em um determinado estudo, né, passar em vestibular. Então, esse fone já está sendo utilizado para esses outros fins também, né? Então, é bem bacana. Sim, não, é fantástico. Quais são, na sua opinião, os princípios, já que você estudou tanto, né, neurocientíficos, digamos assim, mais relevantes que um designer deve considerar para criar uma interface, por exemplo? Eu sempre gosto de trazer principalmente essa parte de memória mesmo. Então, a gente entender que as pessoas, elas formam memórias, mas não necessariamente a gente também cria memórias sempre do zero. A gente pode utilizar memórias atreladas a outras memórias que a gente já tenha. Eu falei sobre vestibular, acho que um bom exemplo é aquelas musiquinhas que o pessoal utiliza para fazer aquelas fórmulas do vestibular. Para decorar então, a fórmula. Que aí utiliza a melodia da música da Xuxa, músicas que são bem comuns, assim, pra gente, já aproveita um conhecimento que você já tem. E aí, a partir disso, você consegue atrelar um novo conhecimento, que é a fórmula, a algo que você já tem, que no caso é a melodia da música, e aí você atrela a isso e consegue formar uma nova memória, mas não totalmente do zero, já aproveitando o conhecimento. Quando a gente pensa no design, a gente pode fazer insights disso também. Então, vamos supor, a gente vai desenhar uma interface, por que não trazer alguns insights de rede social, por exemplo? Poxa, é algo que as pessoas utilizam o dia inteiro, né? Sim. E utilizam muito. Então, elas já aprenderam a utilizar aquilo, elas já têm aquele conhecimento. Se a gente consegue trazer insights disso, a gente consegue já construir uma aprendizagem, não necessariamente do zero, mas já de um conhecimento prévio que as pessoas já têm. Facilitando, né? Facilitando. Lógico, não vai resolver tudo, né? Nem sempre a gente vai conseguir trazer insights das redes sociais. Mas é uma forma da gente pensar, pô, será que eu tenho que sempre desenhar uma interface totalmente do zero, com uma navegação que as pessoas nunca viram? Será que a gente não consegue reaproveitar isso? Isso é a princípio até de design system, né? Quando a gente pensa em design system, a gente já está pensando em reaproveitar uma aprendizagem que a pessoa já tenha em determinados produtos e conseguir levar para escala, né? Disso tudo. Incrível, muito bom. A gente vai dar uma pausa aqui, parar de falar um pouquinho sobre o livro do Alex, porque, né, quem quiser pode procurar o Alex, saber como adquirir, né? E a gente vai aproveitar e falar também sobre as tendências atuais de design de software, por exemplo. Quais seriam essas tendências, na sua opinião, Alex, e quais ou qual você acha mais interessante ou interessantes? Olha, hoje eu acho que o que eu mais vejo é, assim, até com a evolução, né, da própria tecnologia. Então, hoje, a gente já tem o impacto da inteligência artificial no nosso trabalho, né? Seja para fazer análise de pesquisa, ou seja, para compor uma interface, a gente já tem, hoje, o impacto da inteligência artificial. Então, essas coisas começam a ficar mais operacionais, né? Não que a inteligência artificial já vai fazer tudo sozinho, mas a gente já tem ali um novo colaborador, digamos assim, para não nos ajudar. Né? Exatamente. E aí, eu vejo que as empresas, isso meio que complementa uma maturidade que o design vem tendo nos últimos anos. As empresas começaram a entender a possibilidade de ter pessoas de design atuando nas suas operações,
E aí, com isso, elas entendem que o design vai além do aspecto visual. Por mais que isso, né, culturalmente, a gente sempre pense e leve isso em consideração, né? Quando a gente vê um carro bonito na rua, a gente costuma falar, nossa, que design bonito, né? Então, sim, é. Acaba levando para o aspecto visual, mas a gente... E eu acho que faz parte, tá? E é, eu vejo que muitas pessoas de design viram a cara, assim, faz assim com o nariz, pô... Não sou só o cara do visual, mas eu acho que o visual faz parte da experiência. A experiência, como eu disse antes, é o todo, né? Às vezes, para você, faz a diferença de você for comprar uma garrafinha, essa garrafinha ela tem um design harmônico que chama a atenção. Você também, sendo o público-alvo desse produto, vai querer consumir aquilo, enfim. Claro, com certeza. Faz parte da experiência. Isso que eu ia falar, eu estou para te dizer que, assim, é óbvio que o design conta muito, né? É muito mais do que apenas o visual, apenas a fachada, digamos assim. Mas essa fachada, ela é fundamental para que você se venda, né? Acho que é mais ou menos isso. Sim, sim, faz parte. Até o próprio o Norma, ele tem tem vários livros publicados, né? Além dos cursos lá da Nielsen Norman Group, ele também tem os livros dele que são best-sellers sobre design, e um deles é o Design Emocional, que trata um pouco sobre esse aspecto da atração, né, de como as pessoas se atraem para o produto e serviço, e a questão visual está atrelada a isso. Mas eu acho que com a maturidade do design e as organizações também entendendo sobre essa maturidade, eu vejo que elas começam a entender que o design, a partir de ajudar em outros aspectos também, como a parte estratégica das organizações, né? E aí, de novo, como um meio, nunca pelo fim, não o design pelo design, mas o design para conseguir atrelar a estratégia e ajudar as pessoas a traçar seus objetivos e entender quais são os caminhos que a gente vai ter para chegar nesses objetivos. E aí eu vejo que, com a maturidade aumentando, as organizações, elas esperam mais isso do perfil de design hoje em dia. Então, acho que a grande tendência é as pessoas de design serem mais estratégicas. Lógico, ainda vai contar com grande parte do seu dia a dia no operacional, mas conseguir colaborar bastante nesse aspecto para, principalmente, né, pensar nessas crises todas que a gente está sendo impactado, né, seja por guerra, seja crises financeiras que a gente está tendo globalmente, né, só no Brasil, de modo global, como é que a gente utiliza o design para conseguir superar esses desafios e atingir os nossos objetivos. Esse é o futuro do design, na sua opinião? Quer dizer, voltado mais para a parte estratégica, o design do desenvolvimento de software, no caso? Olha, eu acho que sim, só que eu vou te falar também, Rafael, sei lá, 13, 14 anos atrás, eu não sabia nem que eu ia trabalhando com isso. Coisas mudam muito rápido. Muito, muito. Então, eu acho que a gente ainda vai ter impacto de novas tecnologias que hoje podem estar sendo experimentadas ainda. A gente tem um mega potencial de realidade aumentada, né, de realidade virtual. A gente tem agora a inteligência artificial que ainda está engateando, mas que ainda vai ter um potencial, acho que, gigantesco lá na frente, né? E tudo isso, todas essas tecnologias, elas moldam a nossa maneira de pensar, de se comportar. Eu sou de uma geração, talvez uma das últimas gerações, que não tinha impacto disso, de um celular. Né? Sim, exatamente. E aí, hoje, a gente já não sabe como viver sem ter isso no nosso bolso. Então, assim, as coisas vão mudando, o comportamento das pessoas vão mudando, e pode ser que lá na frente a gente entende que o design pode atuar em outras vertentes também. Mas, vendo do que eu estou olhando para o hoje, né, olhando para o presente, eu acho que o design está muito à frente dessa parte estratégica, não sozinho, né, mas sim. Colaborando para que vários perfis, inclusive as pessoas de desenvolvimento também, para chegar nesses objetivos que as organizações pretendem ter. Muito legal, muito bom. O Alex, queria aproveitar e perguntar também para você, quem está acompanhando a gente aqui, ouvindo e também assistindo, que conselhos você daria como um profissional já de muitos anos de carreira, já autor de livros, que conselhos você daria para alguém que está começando na área de design direcionada para software? Olha, você viu que eu fiz um silêncio assim, né? Uma pausa dramática, né? Ó, que eu acho que hoje, né, ainda vejo que a maior atuação de quem atua com experiência do usuário ainda
é no meio da tecnologia, para desenvolvimento de softwares e aplicações em geral. Então, ele é o mercado que mais abraça. E aí eu vejo, cara, que uma coisa que é muito importante, me ajudou muito na minha carreira, eu acho que vale para todo mundo, é que, logicamente, a gente está dando dica aqui para quem é de design, mas que vale para qualquer tipo de profissional. É buscar alimentar o repertório. Ser curioso mesmo, né? Eu acho que isso é o que faz a diferença. Então, se a gente está falando que um design vai se posicionar de uma maneira mais estratégica nas organizações, vai entender sobre negócio, vai entender sobre ROI, né? Porque você vai ter que conversar com as pessoas que estão impactadas por isso. Vai ter que fazer apresentações para diretores, para heads. E aí? Sim. Você vai ter que saber converter o assunto. Não adianta, eu chamo de designês, né? Não adianta eu falar, falar em designês com essa galera. Ficar falando, eu fiz desk research, Não, eu preciso falar com essas pessoas de uma maneira que eles me entendam e que eles vejam valor naquilo que eu estou entregando para eles, né? Sim. E aí, quando a gente fala que está trabalhando no mercado de tecnologia, até sempre tem uma discussão, né? Designer tem que saber programar? Acho que não. Mas eu acho que ele precisa conhecer, para ele saber se comunicar com essas pessoas, né? Para saber interagir, para entender as possibilidades, né? Então, isso é muito importante. Eu falo que também é um exemplo do Daniel Furtado, ele traz um exemplo bem bacana. Quando a gente pensa num designer gráfico que faz embalagem, não é ele que vai imprimir, mas é ele que vai ter que entender de papel, tem que entender de gramatura, tem que entender de como aquela impressão é feita, para que quando ele compor aquele design da embalagem lá e for mandar para a gráfica, aquilo saia da melhor maneira possível, mesmo ele não sendo a pessoa que vai imprimir aquilo. Então, a mesma coisa quando a gente pensa no design que vai atuar no ramo da tecnologia. Por mais que não seja a pessoa que vai programar, é importante que essa pessoa entenda, né, tenha isso como background para ela conseguir, principalmente, se comunicar com quem vai fazer esse tipo de trabalho. Então, acho que assim, a gente está falando de repertório de tecnologia, repertório de negócio, né? Acho que tudo que a gente consome hoje em dia é válido, né? Eu trago o discurso lá do Steve Jobs, lá em Stanford, que ele fala sobre ligar os pontos, né? Que ele conta a historinha lá que quando ele saiu da faculdade, foi fazer as aulas de tipografia, mesmo não sabendo muito para quê. E aí, anos depois, quando ele vai lançar o Lisa, é um dos primeiros computadores que é possível você trocar as tipografias do computador. Então, é algo que ele viu lá atrás, que ele alimentou o repertório dele e depois utilizou mais para frente. Acho que é a mesma coisa. Acho que a gente tem que buscar, como diria o ET Bilu, né? Busque conhecimento. Exatamente. Exatamente, muito bom. Existe algum livro, então, já aprofundando nisso, algum livro, algum curso, blog, que você recomendaria, né, para que as pessoas se aprofundem, para aquelas que querem agregar mais conhecimento? Legal. Eu acho que tem um blog que é bem legal, que o pessoal faz no Medium, que é o X Collective, que é feito por designers mesmo, com o Fabrício Teixeira ali sendo um dos pioneiros a falar sobre a experiência do usuário no Brasil. Ele é um dos fundadores do X Collective e hoje tem mais pessoas lá atuando, até o Frota, que é um grande amigão meu também, e ele faz curadoria desses artigos que acabam conversando com o nosso dia a dia como designers. Então, acho que para quem está começando, tem vários artigos lá bacanas. Acho que de livros, tem os livros do Donald Norman, de Kobe Nielsen, About Face, que também é bem bacana, Não Me Faça Pensar, são todos livros clássicos para quem quer atuar com a experiência do usuário. Tem um que é um clássico já, Design com Neurociências, escrito por Sim, um autor chamado Alex. Exato, também é muito bom. Acho que tem outros podcasts também, né, que o pessoal também pode estar ouvindo, Papo de UX, o Pitacos do Chief, que é do Chief of Design, que é bem legal também, do Dave. Então, assim, tem bastante conteúdo para o pessoal absorver sobre design, mas é aquilo que eu disse. Aprenda, vá atrás, né, de trazer muito o design à tona ali para o seu dia a dia, né, e acabar evoluindo também nos hard skills do design. Sim. Mas não fique preso só isso. Eu acho que é importante conhecer as outras áreas também para alimentar esse repertório, porque no final do dia, eu volto a dizer, o designer vai ser sempre mais uma pessoa que vai facilitar para que as coisas aconteçam. E para facilitar, vai ter outras pessoas interagindo com essa facilitação, que são multidisciplinares e atuam em áreas diversas. E a gente tem que colocar essa galera na mesma página, né?
E tem um mundo gigantesco aí de conhecimento para buscar e para acrescentar informação. Fantástico, né? Exato. Alex, você quer acrescentar mais alguma coisa que a gente não falou neste podcast? Não, eu acho que é por aí mesmo. É, se o pessoal quiser bater um papo também, eu estou disponível lá no meu LinkedIn, Alex Soares Ribeirão Preto. Vocês não vão achar tantos Alex Soares em Ribeirão Preto assim. Então vai ser fácil me encontrar lá. Também estou no Instagram, de Alex Soares. Tem a página do que eu criei para o livro, né, para lançar o livro Design com Neurociências, que é o Design e Neuro. A ideia era ali fazer um marketing do livro, né? Mas depois a gente colocou algumas pílulas lá. Estou querendo retornar a fazer mais alguns conteúdos sobre o assunto. Mas agora estou também numa outra saga, que é escrever meu próximo livro, né? Que vai chamar Cognição. E a ideia é juntar economia comportamental com design estratégico. Então... Fantástico, muito bom. Eu ia falar, você pode dar um spoiler, mas só o título já é um spoiler. É, economia comportamental, dessa vez não é tanto sobre neurociência, mas sobre psicologia, mas são disciplinas que se conversam e se relacionam muito bem. E aí eu fiz essa imersão, né, tô fechando uma pós agora de economia comportamental, e vi que fazia muito sentido com o momento que a gente está atualmente, que é até essa parte que a gente conversou aqui hoje, que é o design estratégico. E aí, para a gente pensar em estratégia, em design, eu vejo que é importante a gente entender como as pessoas percebem valor nas coisas. E, então, assim, esse celular, dependendo da cultura, do aprendizado que eu tive desde a primeira infância até aqui, ele vai ter um tipo de valor para mim de acordo com a aprendizagem, sim, de acordo com como eu entendo o mundo, como eu me entendo também, né? Que aí a gente traz as questões dos modelos mentais, e sim, isso vai ter um valor agregado para mim ou não. Depende muito. E a bagagem cultural de cada um também. Exatamente. Né? Talvez se a gente for viajar para o universo e encontrar um extraterrestre, para ele isso aqui não é nada. Para ele é só um pedaço de plástico com uns componentes. Então, assim, exatamente. A ideia é essa. Como é que a gente entende a perspectiva de como as pessoas entendem valor, e aí a gente começa a bolar estratégias em cima disso. Fantástico, já estamos ansiosos já para ver esse novo livro e para te receber novamente aqui no podcast para você falar sobre esse livro. Com certeza. Conte comigo aí, vai ser um prazer. Maravilha, Alex, muito obrigado pela disposição, por estar com a gente e poder compartilhar tanta informação. E foi incrível. Obrigado, até uma próxima, viu? Valeu. Obrigado, Rafael. Um abração, cara. Tamo junto. Tchau, pessoal. Tchau, tchau. Podcast. We'll be right back.